Salve, salve, galera! Mais um no ar aqui. Dessa vez, um tema que eu tenho observado bastante no seu Instagram. Eu queria muito conversar com você. Eu acho muito naipe a sua história, mano. Tenho o maior respeito e maior consideração de ver, tipo, você contar e informar e, tipo, cara, e, e assim... De certa forma, ensinar a molecada que uma história pode... É é uma experiência de vida e um exemplo tipo bacana que, que você demonstrou em todos os depoimentos que eu vi eu vi sua entrevista no SP Invisível já fiz projeto com eles eu acho o projeto deles cara tipo incrível é... Reis Adriano escritor skatista cara que fez esse livro aqui e eu vou trocar uma ideia é, sobre skateboard eu já vi umas imagens dando lá no Vale o oh, style é, ó legal, cara. Tipo, a gente, nessas nessa última temporada, a gente falou com o psicólogo, o Ortiz contou a história dele de esquizofrenia relacionada ao THC, a maconha. É, a gente falou várias vezes aqui sobre temas que são tabu e que as pessoas têm medo de falar e eu acho que a gente como skatista é, e como cidadãos, né, a gente não precisa ter medo disso. Eu acho que eu admiro muito a tua coragem, a tua... O é, teu conhecimento, cara, de escrever, de ler, eu admiro muito. E eu queria te conhecer e eu pedi para galera te chamar e vamos trocar uma ideia aqui de skatista. Bora? Certo. Muito obrigado, certo, Marcão, pelo convite. Da hora, mano. É, me sinto honrado de estar aqui, né, mano? É... Cara, a revista eu lembro quando eu comecei a andar de skate, mano. Não existia, né, revista e tal. Era uhum. só aquelas lá da. Tribo 100%. Anterior. A overall Anterior. Yeah. Era, né? Até mesmo era da, da gringa, mano. Isso uhum. tá ligado? Tipo, chegava com umas imagens de que o skate lá já era de 10 anos atrás. Pra você uhum. ver, o tempo que demorava da revista chegar aqui hoje em dia é. Fração de segundos, o cara postou ali, já tá todo mundo conhecendo. Sim. E essa necessidade de consumir, né, mano? Uhum. E o skate sempre foi ousado de romper umas barreiras, de andar onde que ninguém andou. Tem esse olhar, né? Sim. Então eu, tipo, mano, quem era o Regis? Aham. Uhum. Certo? Minha vida era tipo vazia, sem um sentido. O skate me dava uma referência, só que a droga tirou isso aí de mim, tá ligado? Entendi. Porque andar na rua é da hora, os caras falam, ah, skate de verdade é rua, só que a rua, irmão, se você não souber por onde anda e com quem você anda... Pode trazer problema. Isso, é sobre isso aí que eu gostaria de falar, é sobre isso que eu falo no meu livro, uhum. tá ligado? Vamos contar essa história aqui hoje, com certeza. Obrigado pelo convite, tá bom? Que é isso, cara, seja certo, bem... Peter. Seja bem-vindo e, cara, é um prazer. A gente que agradece você tirar seu tempo para trocar essa ideia aqui com a gente, cara. A gente tem maior, maior respeito e maior orgulho de te ter aqui e escutar a tua história. Vai ser um prazer. Uma coisa que eu quero te perguntar primeiro. Como que o board apareceu na sua vida? Quantos anos você tinha quando você começou a andar e como que foi? Você falou para mim em off que você andava mais no downhill. Certo, mano. Qual que é, mano? O skate é... Eu acho que nem, nem precisa andar de skate para ser skatista, tá ligado? Porque a primeira vez que eu vi skate era. Eu tenho 49 anos, eu sou de 74. A uhum. primeira vez que eu vi skate devia ser em 1982. O cara pôs um caixote, assim, era aqueles. Sabe aquele shape tubarão? Nem tubarão, mas era aquele sei lá, retão, parece aqueles. É, essa prancha de surf, né, pequenininha, assim, fala? aqueles pequenininhos, né? Aqueles penny. Aham. Uh -huh. Aí depois um caixote, como que chama? High jump, uh -huh. que só você levanta as pernas e o skate passa por baixo. Sim. Eu falei: "Nossa, mano, irado, né?" <laughs> Nunca mais eu vi skate. Skate eu fui ter um outro contato, eu acho que lá em 87, Grito da Rua e tal. Foi aí que eu comecei hein, no, no no Downhill Slide, Freguesia do Ó uh -huh. e tal né e foi ali o meu primeiro contato só que é assim mano você andar de skate é uma coisa as pessoas eu que ó skate é só subir em cima e tal mano subir em cima desci um pouquinho a ladeira fiquei fascinado mano o skate falei assim puf mano já quebrei logo o braço na primeira primeiro rolê mas até então eu deu uma radicalizada né olhei para trás andando andando aí pum mas aí, quando eu, o braço sarou, mano, eu falei, mano, skate é muito da hora. Por quê? Mano, eu sempre fui um cara rebelde, tá ligado, uhum. mano? Eu me, não me identifiquei com o judô, porque eu né, um outro esporte que eu tentei e tal. É, esporte de grupo também não, não era legal. Mano, esporte individual, mano, foi ali que comecei meio que me sobressair. Porque, ó, skate é, é mais do que uma tábua de rodinhas, porque Mano, tem cara aí que é tímido, tá, tá ligado? Tem cara aí que é introvertido, não conversa com ninguém. Não... Mano, pega o skate e sai andando, ele, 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 tipo, dá um sentido pra vida dele. Uhum. Ele se descobre, tá ligado? Eu me descobri e tal. O skate skate é skatista, legal, né? né, mano? Sim. Que prazer, que formidável umas paradas. Uhum. Só que ali da freguesia do ó, rapidamente eu mudei lá pra Caeiras, irmão. E, e, e o skate... É, que nem eu tava falando da internet, mano. Antigamente era só imagem impressa. E hum. se você não tem imagem impressa, você nem sabe o que é skate. Uh -huh. ninguém, mano. Não tinha revista, não tinha, não tinha nada. nada. Uh -huh. Então eu só sabia dar lá slide layback e segurando a madeira ainda. Uh -huh. É né? aquele, aquele, certo? Descoladão com os braços pro alto. Uh -huh. Porque foi a única referência que eu vi de skate. Isso aí mudou quando comecei lá na ZN, conheci os caras em Perus. Certo? Zênio fechou, depois nós pegamos o Vale. Então eu fui tendo essa transição, conhecendo as pessoas, as indicações e falando, mano, porque quanto mais você evolui, mais você quer, né, mano? Mas você quer evoluir, né? Aprender uma manobra, você quer aprender mais uma, mais uma. E até hoje a gente tá aí nessa, certo, né? Certo, é, Desde é, de 74, eu também sou de 74. Então ah, tá que pegada, da hora, mano Desde moleque. E aí depois a gente falou ali em off também que você andou em São Caetano, uma época, né, cara? Certo. Tipo, que era legal pra caramba ali, 91, 92, 93, toda aquela Sim, fase ali. Sim, mano. Peguei as reformas, né? Era muito louco que fechava pra, pra reforma e você não tinha nem previsão de quando abria, mano. Você ia é na época que ficava fechada a pista, ah, a gente nós pulava. Pulava, lógico, você acha que nós não pulava <laughs> Nós andávamos até na chuva. Até na pulava, chuva, mano. A noite inteira andando a pista fechada, lembra, -te? Certo. E que era muito louco o problema com a guarda municipal, né, mano? Porque na, naquela época, hoje em dia é mamão. Você você, você skatista é descolado. Naquela época. Nós éramos perseguidos. Era. Certo? Sim. Né? Tá certo que nós pulávamos estação, né? A rebeldia era muito louco, né, mano? Você aprontava, né? Ah, hoje em dia não pode falar isso, não. Você tem que mostrar um bom comportamento para não queimar o esporte. Fala, ixi, truta. Vocês estão mais chatão, hein? skate que eu conheci não era assim, não, mano. É. Nós, nós é o seguinte, irmão: puxava a peruca das velhas, saia correndo <laughs> e tal. O busão nem parava no nosso ponto. Eu falava o que? Esses moleque de novo? Terrorista, a terrorista, terrorista, mano. Pegava a rabeira nos busão. busão na... não parava pra nós no ponto, mano. Quando tava com skate na mão. Na minha época era difícil. Ficava um, ficava é. um sem skate. É, Quando o outro... busão parasse, irmão, nós saia correndo. <laughs> então aí já era. O busão parou, você é louco, mano. Você vai abandonar nós? Né? Mas era, mano. Que da hora, mano. Isso aí você começou a andar o quê? Hein? Você viu, falou que viu a primeira vez ali, 82, 83, aí você certo, começou a andar. Eu mesmo. comecei a andar verdadeiramente em 88, quando 88. eu fiz 14 anos. Da hora. Né? E o skate é. Que nem como que eu vou falar pra você? É... Eu tinha vários problemas de comportamento, tá ligado? Uhum. Então. Eu não era aquele filho exemplar, né, mano? Uhum. E eu gostava muito de fazer as coisas que a minha mãe não gostava. Entendi. Então, tipo, mano, ah, andei de skate, já ah, não gostou, agora que eu ando, uhum. né? E... E é muito louco, né, mano? Essa parte de, de não ouvir a mãe, né, uhum. mano? Porque, na verdade, é... Essa parada aí de, de relacionamento... Porque eu... Porque, mano, é da hora andar de skate na rua e tal, e tal, e tal, mas dentro de casa. Uhum. Dentro de casa eu tinha umas neuroses, tá ligado? Problema de convívio, de familiar, de autoestima, de uhum. complexo de inferioridade. Então, quando eu andava de skate, eu não sentia mais essas paradas. Então, é por isso que, mano, eu me dedicava no skate, né? E eu ficava na rua. Só que é assim, né, mano? Que nem eu, hoje esse trampo que eu venho fazendo. É sobre prevenção e conscientização ao uso e abuso de drogas. está uhum. ligado? Só que hoje nós estamos. Em 2024? Sim. Pô, comecei a usar drogas em 1996? Se você falou, ah, é Regis, nós vamos falar de um bagulho que é tabu, tabu hoje? Imagina 30 anos atrás, mano. Era muito mais. Então, o que, que acontece? É, eu já era rebelde, tá uhum. ligado? Eu já... Mano, eu já cometi uns furtos quando era pequeno, tá ligado? Uhum. Eu, eu já era meio diferenciado. Então, a minha mãe já... Meio que... Como que eu vou te dizer? O é, que, que é mãe? Mãe prevê umas paradas e tal. Falou, mano, esse moleque vai dar um trabalho e tal. E não sei o quê. E, e o que acontece? Como que eram as correções antigamente? Porrada. Desce-lhe a madeira. Quanto mais eu apanhava... Menos eu entendia o porquê que eu tava sendo castigado. Uhum. Mas eu tornava a fazer. Só que, mano, eu falei: já vou ficar mais ligeiro, já não vou deixar minha mãe ver assim. Eu me livro dos cacete. Uhum. e Então, o que acontece? É... A minha mãe não confiava em mim. Uhum. Porque ela me mandava eu ir a escola, eu ia pra galeria do rock. Uhum. <laughs> mano, eu não falei pro seu: o que é o skate? Skatista? É o cara que tem skate? Mano. Eu, de pequenininho, vim e ficava na galeria do rock, vendo os skates. Ah, vou ter um skate desse, vou ter um desse, não sei o que. Então, é, eu dava uns pelados na minha mãe minha mãe sabia, mano. Uhum. Então, ela tentava me corrigir, certo? Até que chegou um certo momento, que eu não falei para você que eu comecei a andar de skate, estudar à noite pichador e tal, comecei a aprontar umas paradas mesmo, quando eu era rebelde, uhum. e, e tipo, mano, me encaixava nesse bagulho que as pessoas falam de sistema, ah, tem que ser assim, tem que ser assado, e se eu quiser fazer desse jeito. Então, mano, chegou um certo momento que minha mãe, preocupada com a minha vida, ela meio que imaginou que eu, que eu usava um bagulho, uhum. porque algumas pessoas do meu convívio, Fazia o uso Mas nessa época, você não usava nada, nem o baseado, nada, não, nada, nada. Não. 96 ali, certo? Eu era até inocente para esses bagulho. Uhum. E olha que eu vim da onde? Eu vim da Brasilândia, parça. Uhum. Eu vim de onde que o bagulho é mais a milhão. Onde o bagulho é doido, certo? E lá eu não fiz uhum. porque eu faria lá em Caeiras, uhum. só que nessa abordagem. Essa conversa da mãe, às vezes a mãe não tem uma informação e faz uma fala errada. Eu era rebelde do jeito que ela falou, irmão, você tá fazendo? Eu falei, mano, eu não faço, mas peraí que eu vou fazer ah. para você falar com razão. Uhum. Porque eu sempre fui rebelde, 880, não mexe comigo que, mano, eu te provo quem que eu sou. Uhum. Só que, assim, eu fiz uma escolha errada, parça. Sim. Certo? Porque eu não tinha entendimento. Tipo, pra mim, eu vou fumar um baseado hoje e amanhã... Nunca mais. Uhum. Eu vou fazer só para te atingir. Sim. Só que é assim: tem pessoas que têm a predisposição genética. Tem um bagulho que chama-se adicção. Uhum. É um bagulho que é assim: ó é o cara que se afeiçoa. Se você der uma pesquisada ali no Google, você vai ver. É o cara que se deixa escravizar. Por isso que várias pessoas falam, irmão, você é um otário. Porque eu fui um maconha há 50 anos, nunca usei outra droga. Eu não uhum. quis. Aí eu falo, irmão. Você não sabe, o cara aqui, é, ele fala, é, quando não tem, eu escolho não fumar e nem sofro. Eu falo, você não sabe o que é dependência química. Exatamente. Se você não sabe o que, que as pessoas fazem para mais um traguinho, para uhum. mais um puxinho. Uhum. Então, para você, com a sua mente de superior, é fácil falar, ah, irmão, você é um fracassado, não se esforça, porque quer, você não sofre. Então, eu resolvi contar a minha história para que as pessoas tenham outro olhar. Uhum porque falar que os cara é mora na rua porque quer se droga porque quer é bastante fácil uhum, julgar é fácil né a, ajudar que é, ajudar o difícil. é, que é o difícil então eu me propus a ajudar skatista não é desse jeito não vem uma situação e fala, ah, irmão, eu sou usado não tenho vergonha não, não dava com as calças largona você não dava as calças Comprava largona lógico eu para na delia ali dava com o boot lá o boot laranja a calça, calça mostarda a calça <laughs> mostarda a camisa verde já era e a camisa aqui a manga aqui ó e os caras chamavam nós de baiano eu falei mano mas eu sou feliz. O que, que tem? Qual que é o problema? O de tá grande, entrava no metrô os caras velhos. calça do grana. seu pai, você se acordou, não, não, tinha grande. não tinha luz? Não tinha luz. Aí os caras falavam, velho, essa calça aí é da hora, dá pra cagar, não precisa nem tirar, só fazer assim com a perna. Nossa, mano, ideia. é, mano, os caras tiravam nós e tal. Do mesmo jeito que os caras, você acha que os caras não me tiram hoje? Falei, Rez, é, é, por que você mudou? De, você parou de usar droga? Porque você não muda a sua aparência? Uhum. Mostra que você mudou. Eu falo, é. Exterior que a gente mostra que mudou, é eu falo, dor, irmão, né? olha o livro aqui, o livro não te mostra nada, olha uhum. as poesias não te mostra nada, olha os podcasts, olha as pessoas que. olha ó, ó os feedbacks, olha o livro na Irlanda, na Dinamarca, não mudei nada, mano, não mudou o seu preconceito, mano. É verdade, isso aí você tem razão, é verdade, porque concordo plenamente com você, porque não se julga o livro pela capa, né? E a mesma coisa, é, uma, é um trocadilho que. Mano, mas só que isso aí é, uma, tipo... é um clichê. Não, então, eu certo? sei. Mas assim, é um preconceito que tá na cabeça da pessoa que tá te falando. Certo. Você tem que mudar Mano, isso, um tem que mudar cara... aquilo. É, porque. Bom, você acredita que uma vez a menina falou assim pra mim: Ô, oh, muda a sua aparência, por quê? Mano, você é um cara muito inteligente e sua aparência não demonstra. Eu falei: oxe, a aparência, a aparência é o quê? <laughs> A inteligência é um, tá formato? é um formato? Como que é a aparência? É branca de olhos azuis para você? <laughs> é, então é essa a aparência, né? A minha, a minha inteligência não... No... E é muito louco, por quê? É sistema padronizado, entendeu? Uhum. E o skatista foi como? Proibido andar. Ah, já vi Ah, irmão. Que se lasque, filho. Que se lasque, irmão. É sempre... Oh, o segurança vinha e parava na escada. Ah... Ah, não pode andar, não. Oxi, se der uma oportunidade, é uma que eu vou tacar ali. Uhum. Mano, e taca, mano, na frente do segurança. Sim. Né? E isso acontece até hoje, mano. Tipo, vários lugares segurança vem, tá filmando, não sei o quê a gente certo. dá uma volta nele e dá uma nova. E a gente para de andar? Não para. Você <laughs> acha que eu vou mudar para agradar as pessoas? Quantas pessoas não sofrem aí por padrões impostos pela sociedade e tal, mano? Uhum. Certo? E deixa de ser feliz porque não pode ser ela mesma. Hum. Né? E eu é, manter é, a, minha, a minha barba, a minha touca, é justamente isso. Ser quem eu sou, muitos dos momentos da minha vida... É, eu quis ser as outras pessoas, tá uhum. ligado? Então, automaticamente, eu era um cara frustrado. Uhum. Porque quando eu ia para minha casa, eu falava, mano, não sou aquele cara. Sim. Certo? E a pior das coisas é você ser um cara frustrado, uhum. certo? E tipo, mano, na verdade, até meio que um... É um complexo de identidade e tal. Não sei quem que eu sou. Uhum. Porque um momento eu quis ser roqueiro. Um momento... Eu tava até falando com a Milo, ali, a minha esposa ali, ó. Certo? Um momento eu quis ser do, do dance music. Um momento do hip hop e tal. E falei, mas, mas quem que é o Regis? Ah, fui pro Senai, porque meu pai falou. Ah, fui pro não sei quem. E o que, que eu quero fazer da minha vida, mano? Uhum. Nunca parei para olhar isso, tá ligado? Sim. Eu quando eu, eu voltei lá da Cracolândia, né? Porque eu, o uso de drogas me levou para lá. Aí eu cheguei e falei, mano, quem que eu sou? Eu tive a oportunidade de reescrever a minha história, tá ligado? Uhum. Não mais de um cara fracassado, de um cara que tentou fazer isso, que tentou fazer aquilo. Mas não chegou a lugar algum. De alguém que venceu uma das doenças mais difíceis que existem nesse mundo. Certo. Que é o uso de crack, né, velho? Certo. Que legal que você tem esse entendimento de que o uso de drogas é uma doença. Sim, eu Certo? Tenho. Dependência química. Eu comecei a andar de skate, eu vivia na rua, tá ligado? A rua oferece bem mais do que liberdade. Uhum. Certo? E o que eu falei para você... Eu não fazia mais para mim, de certa forma, é... causar um constrangimento para minha mãe, ou um, sei lá, de certa forma, dar um tapa na cara dela. Uhum. Eu fiz um bagulho que eu não tinha consciência das consequências. Quantas das vezes os moleques fazem os bagulhos? Porque quando a gente é novo, mano. Eu era novo, parça. Uhum. Certo? Eu tinha 18 para 19 anos. Por causa de um momento de. Raiva! Um momento em qual eu não pensei. Eu fiz uma parada. Resolvi contar uma história para que os moleques entendam que de repente. A escolha que eles fizer vai trazer consequências, mas não é uma consequência só para amanhã ou depois, uma consequência que vai perdurar, porque se eles for dependente químico, que não está escrito na testa, quando faz o teste do pezinho quando nasce, os caras não procuram isso. Vem ali né o rótulo. Você né? só descobre que é dependente químico quando você já gastou todo o salário, quando você já tá mano, todo mundo te abandonou, quando a mulher. Já falou, não te suporto mais. Mas, mas o que, que acontece? Meu amigo fumou um baseado e foi para casa. E tem empresa e paga os impostos e, e produz. O outro teve um problema, mas também conseguiu mudar de. Por que, que só eu no, que não mudo de vida? E por mais que eu tinha consequências, porque, ó, da maconha eu fui para cocaína. Uhum. Da cocaína eu fui para crack. Do... Já me envolvi no tráfico, está ligado? Eu já falei, eu já sou rebelde, já sou contra o sistema, mano, já vou com força. Uhum. Tá ligado? Mas aí o que, que acontece? Quanto mais eu, eu me aprofundava, mais eu perdia. Só que demora um tempo para você perceber. Comecei uhum. a fumar um baseado em 96. Certo? Em é, 97 eu já tinha experimentado a cocaína. 98 já tava fumando pedra. 99 eu já tava no tráfego. 2000 eu já estava preso. Eu só saí da cadeia em 2002, mano. Uhum. Certo? Imaginando que se eu fizesse outras escolhas, a minha vida ia ser diferente. Uhum. Meu primeiro salário eu fui para a boca, pegou um montão de pedra e está ligado. Por mais consequências que eu tinha, eu não percebia que eu era escravo, que eu não tinha controle sobre o uso, de que eu tinha é, problemas relacionado ao uso. Uhum. Então demorou para mim entender, certo? Eu comecei a usar em 96, eu fui Perceber e pedir ajuda em 2003. Uhum. Ou seja, já tinha passado sete anos. Sim. Só que você entendeu uma coisa, parça. Você conseguir mudar Largar. é outra. Sabe uhum. quando que o Regis foi conseguir mudar de vida? 2018. Uhum. Ou seja, eu ainda passei outros 11 anos. Nesses 11 anos eu tive sete internações. Uhum. Passei anos na igreja. Chegou um momento que eu falei: não consigo mudar de vida, cara, saber, irmão. Vou morar lá na Cracolândia, vou. Vou dar uma certa paz para a família, porque eu só tô falando da minha vida. Eu não estou falando da família que... Que, que perdia celular, que... Mano, essa aí é uma outra história. Uhum. Porque os problemas que eu trazia não eram só para minha vida, para a vida do Regis. Uhum. Para a vida da do dona Marlene, para o seu Edson, para Andresa, pro Eduardo, que era a minha família. Não podia deixar nada que sumia. Uhum. Faz o quê? Manda pra rua, interna não dá jeito e tal. Chegou um certo momento que eu falei: Ó, ah, mano, não é vocês que tem um problema, não é você que tem que guardar celular, não é você nada. É eu que tenho que fazer o meu corre. Aí meti o pé a rua, tá ligado? Uhum. E. Quando. Assim, eu, eu lembro de ter visto no documentário alguma coisa que você resolveu realmente parar. Foi no dia do skate, na Roosevelt, que você viu skate a galera. Off day. Sk... É, skate... Aí que você viu a galera andando e aí você meio que. assim Eu lembro disso, tipo, putz, cara, olha todo mundo feliz andando de skate. E eu aqui e tal, e agora eu vou andar de skate, e vou... isso me faz feliz. É mais ou menos assim, mas aí você que vai contar, porque a galera quer... vai querer entender essa... essa ideia. Foi isso mesmo ou eu tô enganado? Se eu tiver, não tem problema nenhum, é a sua história, né? Certo. É isso mesmo, mano. Porque a dependência química faz com que você abra mão de, de tudo dessa vida. De tudo que é mais importante. Dos uhum. seus sonhos, da sua família, do seu amor próprio. Uhum. né? Eu passei mais de ano sem tomar banho lá na rua. Lá, uhum. Mas eu não passava um dia sequer sem fumar uma pedra. Uhum. Então, é, eu era mano. É, viciado no bagulho. Eu ficava louco todo o tempo. Só que a brisa da pedra, é bem rápida, tá ligado? Uhum. Tipo, mano, ela bate, você ficar louco, e daqui a pouco já era. Então eu reciclava, né? Tipo, eu não pedia, nem roubava, eu nunca fui ladrão, né, mano? Uhum. E de pedir eu tenho vergonha, então eu fazia o meu corre. Pegava um saco, metia uns papelão dentro e saía andando. E o que acontece? É eu num domingo eu tava tipo mano eu era um cara muito louco eu não podia perder tempo nem para ir num lugar onde que tem doação de comida então eu comi os bagulho do lixo pra tempo é tempo de uso uh -huh. não tá usando tá sofrendo uh -huh. certo então é só que às vezes você fica tão cansado que você não consegue nem não corre. Aham. Uhum. Tá ligado? porque você tem tempo para fumar, não tem tempo para se alimentar. Então quando você para de fumar, mano, você tá aí a energia exauriu tudo, você tá aí exausto. Aí eu tava ali perto da Roosevelt, aí eu falei, já sei, ali na feira de domingo, vou pegar uns restos, né, mano. Só que era bem de manhã. Feira só resta no final da feira, irmão, uhum. Não no começo. Aí eu falei, puto, já sei. Ali no Matilha, eles dão um macarrão. Uhum. Então, já vou sentar ali, já sou o primeiro da fila. E, tipo, mano, quando eu fui atravessar a Consolação, mano, quem é skate está ligado, fi. barulho da rodinha lá em cima, eu já, <laughs> No alto da Consolação, o cara, mano, remando a milhão e descendo. Daqui a pouco, mais um. Daqui a pouco, Daqui a pouco vale. Aí eu fiquei e falei, nossa, parça. Aí eu comecei a contar, tá ligado? Eu falei, nossa, um, dois, cinco, dez, vinte, cinquenta, trinta. Eu falei, meu Deus, mano! Quanto cara de skate, parça! Irmão, quando você já viu isso na sua vida? Só nesses rolês mesmo. Eu nunca tinha visto, nunca tinha tá ligado? Visto. O mais que eu vi era no Birapuera, quando tinha campeonato lá da Nescau, Sim. mil negros. Aí eu falava, nossa, mano, o bagulho da hora de skate. Skate off-day é quantos? 30 mil, sei lá, mano. Um milhão de cara de skate, uns um de skateão, uns um skatinho um skate com remo. Eu falei, rapaz. E aí, tipo, mano, eu fiz tipo aquela uma reflexão, está ligado, mano. Uhum. Tipo que nem se aquele bagulho do, do do Matrix congelou. Eu ó, eu olhei para mim, mano. Saco de papelão. Chinelo um preto, um branco, amarrado com arame. Uhum. Mais de ano sem tomar banho. Aí tipo, mano. Bateu. Puta, mano. Falei, puta, eu tô num lugar errado, mano. Uhum. Queria estar ali com aqueles caras, parceiro. Uhum. tá ligado? Eu não queria estar aqui, mano. que eu tô cagado, eu tô mijado, caralho. Uhum. Você tá ligado? Mas eu já tinha tentado parar de de fumar pedra, tá ligado? Várias uhum. vezes, mão. Eu era o cara que meu skate era nave valia mais de mil reais. Uhum. Me dá uma pedra nesse skate, mano. Aí eu falei, mano, para mim não tem mais jeito, tá ligado, parça? Já tentei internação, nem Deus que dentro da igreja não mudou minha vida. Uhum. Eu sou noia, tá ligado? Tem um mano, não sei se flaga ele o Raul Nil, camarão. O Raoni, quando trombava eu na rua, mano, ele falava, vem João, você é louco, filho. Nós vamos andar de skate, irmão. Você é uma inspiração lá na quebrada. Você representa o skate. Solta isso aí, mano. Eu falei, Raoni, arruma cinco real para mim, aí, parça. Uhum. Ele falou, não vou te dar. Não, irmão, você é louco. O dinheiro não te dou, não. Vamos ali que você vai comer um bagulho. E ele vinha e falava, mano, você vai sair dessa, você vai sair. Eu falei, eu já tentei, irmão. Eu já tentei. Então, quando eu vi os caras do skate, e o São Paulo é o quê? É o fluxo? É. Qual da rua que eu vinha, os caras vinham do skate, mano. E aí eu corria. Por quê? Nós é skate desde anos, parça. Você uhum. acha que os caras não falavam? Vê, gringão! Você é louco nessa situação, não, filho. Você quebrou meu coração! Então eu corria dos caras, parça. Uhum. Porque os caras iam falar uns bagulho que eu não queria ouvir, mano. Sim. Justamente aqueles bagulho que eu não queria ouvir da minha mãe. Quem sabe através da minha história, das minhas lágrimas, do meu sofrimento, as pessoas entendam, mano. Hoje em dia, fumar maconha é moda. Tem tabacaria, os caras vendem cuia, vendem tesourinha, vendem bagulho de que guarda, vende que isso. Irmão, se você for dependente químico, malandro, pior coisa que você vai fazer da sua vida. Só que não tem como você saber até você tá lá, mano. Uhum. E talvez essa roleta russa, ela não vale a pena. Essa brincadeira não vale a pena. Posso ler um poema, irmão? Pode. Dá o meu caderno ali para mim, por favor. Certo, mano. É, é muito louco porque. É, hoje em dia, as pessoas são influenciáveis. Uhum. Né? Várias pessoas falam: ah, mano, é só porque você andou com aquele seu amigo que não sei o quê. Poxa, mano, tem vários fatores. Tem o bairro onde que a pessoa mora, porque o uso de drogas ele tem a ver com o biopsicossocial, bio que é o quê? Qual que é a droga, qual que é o sentimento e qual que é o contexto onde está inserido. Não, onde, lá onde que as pessoas moram, nas periferias, tem mais boca do que a escola. Uhum. Tem mais é, oportunidade bairro. de se destruir do que se levantar. É por isso que o uso de drogas é muito mais acentuado Nas periferias Não tem políticas públicas E pai é meio que o um abandono Aí nessa aí que entra o esporte, tá ligado? O esporte Agora oferece uma... O esporte oferece uma perspectiva Certo? Uma um caminho, salva, mano O um skate salva, mano Certo? É... O skate é muito da hora, mano É Pode dar uma sequência, eu vou procurar esse poema aqui. Tá, então, enquanto, agora que você pegou o teu caderno, eu já ia te fazer essa pergunta que eu estou bem curioso. Em toda essa jornada, Cracolândia, São Caetano, skate, pá, você já gostava de ler e de escrever quando você era criança? Isso já estava em você, né? E quando você começou realmente a escrever e pensar no livro? Foi, isso foi durante... É, você já ter já tá já tá limpo ou foi antes você já vinha escrevendo poema ali durante aquela vivência que você conta na Cracolândia. como, como que veio a literatura na tua vida eu era um eu era um cara bastante tímido uhum. então eu não tinha amigos e na verdade eu sofri um bullying quando era pequeno né mano uns abusos e tal então mano eu não as pessoas eu tinha uma dificuldade. Uhum. Mas, mano, o livro é tipo, mano, uma máquina do tempo e tal. O livro, ele te, mano, te permite ter outras vivências. Mano, você abre um livro, você, você vai para uma outra realidade. Uhum. Então, é, já que as pessoas me tratavam mal ou até mesmo me desprezavam... Os caras me chamavam de bracinho e pernão, mano. Pô, quem gosta de ser zoado, cara? Mano, pega um livro, o livro não te xinga, não fala mal de você, não faz nada. Então, é. Muito louco que. Mano, eu já sabia ler. Certo? É, sabia escrever. Eu comecei a escrever desde que eu era pequeno, irmão. Uhum. Só que era assim: eu escrevia, eu lia aí eu amassava e jogava fora eu não mostrava nada para ninguém mas eu sempre escrevi uhum. então quando eu fui reconstruir a minha vida quem era o Reis o Reis era os caras que se chamava de fracassado de noia de não sei o quê e tal mano eu tinha que seguir recomeçar por um caminho por algum lugar fui pela escola mano voltei à escola também como é, hoje eu estou tá aqui tem muito do autoconhecimento eu queria saber se as pessoas tinha algumas pessoas que falavam você é um cara incrível o dia que você perceber isso você consegue mudar de vida e, e várias pessoas me falavam só que eu não acreditava uhum. então quando eu voltei para casa que eu entendi que eu poderia reconstruir a minha vida eu não sabia por onde eu voltei para a escola e muito louco que numa das primeiras vezes que. Primeiras avaliações eu consegui perceber isso aí. Uhum. A minha capacidade e tal, até mesmo as professoras. Né, e aí sua é... autoestima foi lá em cima. Mano. Ah, então, foi que nem a manobra. Aprendi uma manobra, eu queria Certei outra. A boa, Mano, fiz uma, fiz outra, fiz outra. E, é, de certa forma, já fui escrevendo no Face. Uhum. As pessoas viram e falaram: Irmão, você escreve muito bem. Só que você escrever assim. O post some passa, Cria um blogger. Uhum. Nesses feedbacks. Falou, irmão, sua história é incrível, daria um livro. Você eu já falei, opa. mano do céu. É um objetivo. Porque skatista tem isso, né? Coloca essa aqui e pula. Ah, vou colocar essa, vou pular. Vou colocar mais outra e vou pular. Você ligado? Vários momentos da minha vida. Eu tentei parar de usar droga, só que quando tinha uma dificuldade, eu voltava ao uso. Era que nem a gente, quando punha um caixote aí não conseguia pular, desistia. Falei, mano, sou skate, né, filho? Nós vai tentar mais uma vez. Uh -huh. Certo, e essa mais uma vez aí deu certo, certo? Então deu certo um dia e foi no outro dia deu certo, deu certo. Esses dias eu fiz cinco anos que eu saí da rua, que eu parei de fumar crack. Está ligado? Que bom, mano, que legal isso, velho, tipo, a sua história realmente é incrível, mas agora assim, ó, enquanto você procurou o poema, aquela ideia do, do, do dia do skate, pá, que os caras estavam vindo, aí você teve esse insight e falou, mano, preciso fazer outra coisa, e aí, assim, eu tô curioso de saber qual foi a primeira certo. atitude, porque você tava ali, você fugia dos manos, pá, você tava na rússia, milhões de cara descendo, certo. já escutou o barulhinho, Beleza. e aí, tipo, qual que foi, assim, mano, porque... Eu tenho vivência com, com, com droga, eu sei do que você tá falando. Certo. Tá ligado? Tipo, então, assim, e eu fico imaginando qual que foi o seu estopim que falou assim, mano, eu vou. Porque eu tenho, além de ter a minha vivência, é, e eu não tenho vergonha de falar, eu já falei várias vezes aqui. Muito isso. obrigado por você partilhar isso aí comigo, mano. Entendeu, mano? É, e aí, assim, ó, eu vejo vários amigos. Eu tenho um amigo que já morreu por causa do crack, eu tenho um amigo que, entendeu, que se fudeu, tem gente que. Poucos voltaram, mano. E eu admiro muito quem que nem uma pessoa igual você, que é skatista igual eu, e a gente senta aqui troca uma ideia, e você fala tão abertamente. Mas aí o ponto, a curiosidade é, porque eu sei que não é fácil, o que você tá falando eu sei, eu conheço. Certo. E aí você fala assim, mano, eu tava lá, pai, eu fico, eu fico imaginando aqui. Como que foi que ele, tipo, daquele momento falou, tô fora desse bagulho. E agora eu vou andar de cima. Demorou skate. uns dias ainda. Demorou? Certo, demorou uns dias. Certo? Aí o que, que houve, mano? É, quando eu comecei a usar uma droga, eu perdi minha dignidade, tá ligado? Eu dei vários golpes. Uhum. Certo? Automaticamente, a, a minha credibilidade, a minha consideração. Ah, você é o gringo, da hora. Mano, você é uma uhum. Então eu perdi tudo isso. Certo? Isso aí me fazia falta. Uhum. E também. O que o um morador de rua passa? Já tem, tem gente que acha, ah, os caras passam e dá dinheiro, os caras passam, por isso que os caras é vagabundo vagabundos, os caras só ficam ali comendo e tal. Não, o um morador de rua passa fome, passa frio, sofre violência, é agredido, é desprezado, é humilhado. Toma chuva. Tudo isso aí, certo? Então, o que acontece? Eu sofria tudo isso aí. E eu falei pra você que eu morava na Cracolândia, né? Eu morei cinco anos lá. Uhum. E o que acontece? Como que o Estado tenta conter com violência, uhum. ele usa a força. Eu, eu vários momentos da minha vida, é, que nem eu falei para você, eu passei cinco anos, teve várias, é, é, como que eu vou falar para você? Teve teve várias, é, a polícia invadiu o fluxo várias vezes, uhum. certo? E o que acontece? E eles, tipo, mano, é muito louco, né, mano? Nem todo mundo que tá ali é traficante, tá ligado? Só que a polícia não difere. Trata todo mundo igual. Certo, e é madeira. Eu nunca tinha estado presente, uhum. certo? Deu sempre, mano, nesses dias eu tava na Barra Funda, ou eu tava antes, ou eu tava depois. Uhum. No momento esse dia aí eu tive, estive se você vê todas as, as ações que tiveram no fluxo a do Dória foi a uma das mais violentas uhum. foi a bem a que eu tava e os caras nos confinaram num quarteirão mano quatro horas uhum. e boa parte dessas quatro horas eu tava no uso malandro tanto de gente que saiu é, ferida uhum. foi espantosa mas eu não, não aconteceu nada comigo uhum. no outro dia né o usuário não quer nem saber o que aconteceu ontem vou voltar lá no outro dia eu voltei e eu pude perceber mano as pessoas feridas mas nem pelo fato delas de estarem feridas elas se cuidavam o que, que elas estavam fazendo Fumando. continuando o uso e eu falei, mano, que bagulho louco. E várias vezes eu, na minha reciclagem, eu fazia uns taio, mano. Porque os caras põem vidro no, no saco de lixo, nós tá reciclando louco e doido, ah! Mano, passa um bagulho e continua reciclando. Eu falei, mano, nem cuidar da minha vida, eu não cuido, que nem esses caras. Eu falei, nossa, mano, eu tava aqui ontem, eu podia ter tomado um tiro na cara. Aí eu, tipo, mano. Comecei a entender umas paradas, tá ligado? Comecei a entender que. Minha mãe queria a minha mudança de vida. Meu amigo, Raoni, todo mundo queria a mudança da minha vida. Eu precisava querer a mudança da minha vida. Uhum. Certo? Quando eu vi o skate, eu entendi isso, mano. Uhum. eu utilizei o skate como essa ferramenta. Certo? Eu dei o meu último trago ali e falei, vou embora para minha casa. O meu primo falou assim para mim, Ei, Regis, internação para você não adianta. Você tem que tratar esse problema emocional. Uhum. Quando você tratar esse problema emocional, você vai conseguir ficar bem. Só psicólogo, terapia. Não fica com esse bagulho de religião, não, parceiro. Uhum. Tá ligado? Você já não tentou? Você viu que não deu certo. Pode servir para algumas pessoas, para você não dá. Uhum. Certo? O CAPS, certo? Os caras trabalham com esses bagulhos aí. Redução de danos e tal. Você tem que entender por que você começou a usar droga? Uhum. Aí eu falei, ah, porque minha mãe brigou comigo. Aí ele falou, então, se perdoa, malandro. Não fica pegando esse bagulho. Uhum. Então foi assim. Eu voltei para minha casa, fui para a escola, fui buscar o atendimento, né, mano? Uhum. né? E fui entender por que eu mesmo me destruía. Não era ninguém que me destruía. Não era porque o meu amigo me ofereceu, não, parça. No final, era o um problema meu mesmo, né? Uhum. E a gente não resolve nosso problema assim. Ah, tô com problema. Bora tomar uma lá. Uhum. Enche a cara, parça. Não, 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 não resolveu ainda? Toma mais uma. Uhum. É, mano. Só que chega um dia, isso aqui não resolve mais. Aí eu fui pro pó, mano. Do pó fui pro crack. está ligado, parça. Minha vida desgovernou. Chegou uma hora que o skate nem me dava mais tesão. Uhum. Porque eu vendia meu skate Mais um traguinho de pedra E a pedra é desse tamanho assim ó, Não, é. que é aquela, aquela coisa feito cascata né? Você tem o skate Aí você vendeu o skate, aí você pegou mais Aí acabou o bagulho, aí você não tem o skate Que é mais bagulho Aí você fala, puta que pariu, aí já tô fudido Então agora eu vou Que se foda, né? já, já tomava o dinheiro da, é, O dinheiro que era pra pagar o aluguel O dinheiro que era uhum. pra pagar a luz Que era pra comprar o, a fralda do filho O uhum. leite Aí que as pessoas falam, irmão, não sei, não tem nexo, as coisas que você fazia, na hora não tem. Você está doente. Você está doente. Na né? hora. O, o que é a dependência química? O nosso sistema nervoso central, ele trabalha num equilíbrio. Ele tem um pré-programa instalado. A gente já nasce com aquela. Comer, se alimentar. Dormir. Eu não preciso falar, ah, tá na hora de dormir. O corpo faz isso por si só. Sim. Por quê? Porque o nosso sistema nervoso central é meio que autônomo. Uhum. É, dentro do nosso sistema central, dentro do nosso cérebro, tem uma parada que chama núcleos acúmbias. Uhum. E é nela que a gente vem reforçando esses comportamentos, porque a gente vai falar de comportamento. Uhum. Certo? A gente tem esse comportamento de comer e se reproduzir. E quando come. Não é gostoso? Pode ser um arroz, feijão e um ovo. Malandro, você tá desde a sede sem comer, veio meio-dia, malandro, amor. Manda tudo. E é gostoso. Hum, aquela satisfação não dá? Satisfação? Uhum, Ou é só eu que tô falando isso? Não, é, é, é uma satisfação de saciar outro, o, outro a Outro comportamento, fome. que é essa mesma região, essa região é bem pequenininha assim, ó, dentro do cérebro. Tipo um feijãozinho. Outro comportamento que está pré-instalado nela: se reproduzir. Sexo? Uhum. Mas tá falando de sexo é bom é bom pode ser até aquela né tipo aqui não é atraente visivelmente mas na hora né uhum. não é da hora sim é esses dois comportamentos que são vitais para nossa sobrevivência uhum. você acredita que a droga vai entrar e vai fazer assim ó vai te tirar aquilo vai tirar aquilo e a droga vai pôr o comportamento dela uhum. qual que é a necessidade da droga é ser honesto diante de pai e de mãe é ser digno com o camarada? É pegar o skate e devolver? Não é, mano. É totalmente o contrário. Quando entra no processo de dependência química, aí a gente tá falando de dependência química, não de usuário. Uhum. Porque tem essa diferença. Sim. Ah, eu uso uma vez ou outra quando eu quero. Não, eu uso e já acordo. Mano, onde que tá o meu bagulho? Porque assim, <laughs> não, eu tô sofrendo. Uhum. E antes de dormir, peraí que eu vou dar mais um. Aham. Uhum. Eu uso para viver e eu vivo pra usar, mano. Sim. É esse que é o dependente químico. Por hum. isso que o cara abandona a família, vai morar na rua, não toma banho. Não se importa se tá com corte na mão. Não me importa, Nem irmão. Nem sente, né, mano, na real. Não é. sinto. Eu era um desse cara. Só que o uso, eu não falei pra você, você dá um trago, pá, já foi. Uhum. Aí, né, aí eu ia no corre, aí desses dias eu vi o skate. Aí sim que eu comecei a entender... Algumas coisas da minha vida. Vários momentos eu culpei os meus amigos. Ah, o meu amigo que me chamou para usar. Vários momentos eu olhei e falei: ah, você deixou o celular na minha frente também, moscando, você sabe como que eu sou, porque eu ainda punho a culpa nas pessoas. É, você tem desculpa pra tudo. Ah, também, lógico, irmão. Né, adicto, filho, é adicto. Sim. Escravo, manipulador, Sim. golpista perdi credibilidade, por isso que eu fui morar na rua, uhum. porque onde eu chegava os caras saía fora, mano. Ninguém confiava em você. E né, eu era o gringo. E aí eu passei a ser o caçapava. Eu vou ler o poema aqui para vocês aqui, Lê. tá bom? Esse poema chama-se assim, ó. Quem dera voltasse no tempo. Quem dera voltasse no tempo que conseguisse mudar a minha vida e que dela tivesse um jeito que eu fosse aquele cara da hora, que eu fosse aquele cara maneiro. Quem dera que eu visse o outro lado ruim que me envolvendo com as drogas, tornaria-me um pedreiro. Por quê? Fumo pedra desde que eu acordo. Eu fumo pedra o dia inteiro. Eu fumo pedra para ficar bem. Se não fumo, putz, que desespero, mano. Quando não fumo, fico mal, por isso eu fumo o dia inteiro. Um dia eu vendi o gás, no outro dia a pia do banheiro. Antes eu era um skatista, agora não me chamam de pedreiro. Coloquei fogo nos meus sonhos, deixei de lado até o asseio. Eu sou feliz quando tenho uma pedra, um cachimbo, um isqueiro. Deixei de lado a minha cama macia, hoje eu tenho uma de cimento. Coloquei fogo nos meus sonhos, por um algo tão pequeno. Eu tinha uma vida da hora colorida, os meus dias agora são cinzentos. Era o cara que amava a vida, agora sou o cara que está morrendo. Existe algo que me incomoda? Chama-se arrependimento, porque ninguém me prejudicou tanto quanto eu mesmo. Está ligado? As pessoas falam, irmão, luta. Eu falo, mas eu já tentei, mano. Você sabe como que é uma casa de recuperação, parça? Você sabe o que é você conviver no meio de pessoas que você nunca viu na sua vida? Uhum. Você sabe o que é você acordar um cara e te falar, oh, levanta aí que tá na hora? É bastante difícil, mano. Bom, e é certo. por isso que é bastante difícil o processo de recuperação. Porque chegar lá é difícil, mano. Porque o grande processo das casas de recuperação é porque elas não têm profissionais preparados. Uhum. E também, mesmo que tenham os profissionais preparados, depende muito de mim, mano. Pode ir lá, pode estar o, o Freud, o Dr. Sean hansen Mano, <laughs> se você não se esforçar... Nada muda, mano. É fato, né? Que o cara precisa querer. É... Que o cara precisa querer se curar, né? Tipo, primeira, prime... quem tem que querer primeiro é o cara que tá dependente. Isso aí é, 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 é fato, né? Tipo, a gente sabe disso. Me fala uma coisa. Onde as pessoas encontram o teu livro? aonde as pessoas podem comprar? Você tem mais? Eu quero um, quero comprar um que eu quero ler o teu livro. Certo. tem Esse alguns... aqui vai ficar na revista. Certo. Esse aí eu vou presentear e vocês aí fortalecer aí a caminhada aí pra ficar aí na casa, tá bom? Da hora. Eu agradeço muito, certo, mano. Certo, esse livro aí tá à venda lá na loja Fonte. Tá ah, lá. Mano, tem, posso lá fazer uma. Tem... Posso fazer um merch? Tá? Claro que pode. Certo. Vou não um salve para os caras da fonte ali, ó. Os caras <laughs> estão tá fortalecendo a minha caminhada aí, mano. Né que juntos nós vamos mais longe. Com certeza. Certo? Certo. É, então, essa aí que é a proposta, certo? Os caras da fonte lá, tá me fortalecendo, consegue encontrar lá na fonte, sabe onde que é? Galeria sei, do né? Rock? Galeria, pô, sei, pô. Certo, ah, mas tem gente que não sabe, né, mano? A Avenida São <laughs> é, os João. Os moleques que estão assistindo, às vezes, não sabem. A né? Avenida tem... São João, certo? Frente do lado do Conhecedor. E por quê? Agora, mais uma coisa, por que gringo, mano? Já era seu Poxa que vida, assim. hein, cara? Porque essa é uma pergunta bastante relevante, eu conto aí no livro. Você conta aqui? Certo. Então, mas eu vou dar Mas agora. eu vou dar um spoiler, é um spoiler. Né? É, hoje em dia, tem marca nacional de rodinha, de uh -huh. eixo, de shape. 87 tinha? Não. Não tinha. As peças eram importadas. Uh -huh. Então, o que acontece? meu skate, primeiro skate, foi de doação. Uma roda grandona, outra pequenininha, um eixo... Pequeno. Que é, certo? Então, os caras falavam assim, esse cara é só skate gringo, que uh -huh. eu mudei para caeiras né? Uh -huh. Os caras não. Mano, esse cara leva uma... um. Skate gringo, deixa eu andar de skate gringo. Eu não falei pra você que eu comecei a pichar, só que eu não podia pichar Regis. Uhum. Aí eu falei, mano, como que eu vou pichar? Falei, já sei, meu picho é gringo. Mano, automaticamente virou meu apelido. Uhum. E eu gostava, né, mano? Porque skate veio lá da América Gringão, e tal. É, é. Quando os caras falavam, e aí, gringo? Mas aí eu falo, ah, você não é americano, não? Eu falo, não, mano, é só meu picho, mano. E tal. Da hora, mano. Ó, assim, ó, é uma hora. Eu, cara, ficaria com você trocar ideia umas cinco, seis horas, mano. Eu acho muito style as sua história. Parabéns, mano, pela sua resiliência, sua força de vontade. E, mano, é mó da hora te ver andando de skate, mano. Sério, esse dia eu vi você dando um rolê no vale. Tá ligado? Tipo... Eu queria ter te encontrado no Monster, eu vi que você postou lá, que você tava lá no. Lá no, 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 no Agora concerto. no Vila Lobos? No é. Cândido do Portinari. É, você postou uma foto, você tava lá e, tipo, mano, Já faz um tempo que eu falo pra equipe aqui pra te convidar. maior admiração, do fundo do coração, na maior sinceridade mesmo, mano. Eu admiro muito a sua história. Eu quero, eu vou ler o livro. Vou deixar umas revistas para você. Vou te deixar um presentinho aqui, ó, da Vans com uma revista. Vou até colocar aquelas mais, mais essas aqui, ó. Já leva pra fonte, pros camaradas. Pra companheira ali também, pra ela ver, né? Ó, vou botar essas aqui também. Certo? Posso autografar é. esse livro aqui, sério. mal? Por favor, mano. E Regi, é, sério, mano. Parabéns, cara. Tipo, é uma inspiração escutar a tua história. Ó, tem umas revistas, tem mais um kitzinho da Vans aí. É, depois que eu quero saber que número, que tamanho de shape que você usa, que nós vai jogar na sua mão também. Uh, e, mano, eu queria muito ficar falando horas aqui, talvez eu te chame de novo pra gente trocar mais ideias. Certo, antes de você tá finalizar, deixa eu falar vou aí Vou deixar, não... vou deixar, calma aí. Eu, só, eu vou te agradecer aqui do fundo do coração é, e dizer pra molecada aqui, ó, escuta esse tipo de pessoa que tem essa vivência, que sabe aonde pode parar uma brincadeira idiota, tá ligado? Tá, ou às vezes de um amigo seu, ou às vezes você de curiosidade sua. É... E eu vou deixar as considerações finais para você, gringo. Fala aí, fala aí. Certo. Gringo, Regis. Certo, muito obrigado a o carinho, a atenção, por ter aberto as portas aí da casa. Eu ficava assistindo os vídeos lá, os caras, mano, tacando umas ali naquelas bordinhas. E eu ficava, mano, onde é que é esse pico? Será que é aberto? Pode ir. Você pode vir a e hora tal. que você quiser aí, mano. E... e eu ficava, mano, é uma honra estar aqui. Certo? Eu queria vir com as minhas pernas. Ser convidado? Ah, melhor ainda, mano. Da hora. Queria mandar um salve. Falei pros caras da fonte, mas tem um cara que é importante também, que é o, o mano da Dizway, o Oliver. Meu amigo. Pô, o cara Meinha, me... pô. Meinha, mano. Meinha. Você acredita que quando cheguei em São Caetano, eu vi a marca dele, né? Dizway. Uh -huh. Mas eu não conseguia comprar nada dele. Uh -huh. Agora, nessa minha volta, um dia ele me mandou um direct. Ô, oh, parça, você não leva mal se eu te der um shape pra andar? Uh -huh. Eu falei, ô. Oh, que honra você me chamar aqui, me oferecer para andar com a tua marca. Sempre quis andar com ela. De certo, então os sonhos se realizam, né, mano? Então queria mandar um salve também para ele, mandar um salve ali para o Milove ali que tá sempre me acompanhando ali nas minhas caminhadas, né, mano? Da Fechando hora. aí me fortalecendo. Mais uma vez, muito obrigado aí pelo convite, tá bom? Certo, skateboard? Mano, sem, sem palavras mesmo, tipo, obrigado de coração, mano. Acho muito legal a tua história, velho. Eu te admiro pra caralho. Pode ter certeza, tenho, mano, admiração pra caralho. Quando eu vi a primeira vez o documentário do, do SP Invisível, eu falei, mano, esse, mano, é do skate, Então, Foi que através hora, do SP Invisível, os caras lá, né, mano, do Lucas Teoler que foi dando visibilidade, ele foi o primeiro cara que viu minha história e falou: irmão, sua história é incrível. Ele mostrou, depois apareceu na, no off e em tantos outros. Você participou do projeto lá na, na Cracolândia de skate, lá da, do, do Bagulho dos Mano lá? Não? Eu via os caras e eu e ficava com lá, medo hein, dos caras me reconhecer Eu já fortaleci lá, mano. Com uma outra ideia, as rampas, os bagulhos. É, mano. então, é. eu já vi os eventos. Bem lá no meio, na Dino Bueno, sim, caiu o Vettia. Me lembro do Apelão. Sim. Não lembro se foi o Chaparral também, uma uhum. vez. Mas eu lembro de algumas pessoas Tarobinha faz um trabalho lá na Cracolândia, através da igreja dele e tal. Certo. Tipo, eles vai lá. Então, a minha proposta hoje aqui não é só contar a minha história. É... Somar forças, tá Sim. ligado? Se tem um projeto e ver que falou, oh, Regis, daria pra gente fazer uma collab, mano, eu, eu, eu me disponho, Sim. tá ligado? Não, não cobre, mano, meu, meu bagulho não é dinheiro, é vidas, mano. Uhum. Vidas não, não tem valor, né, mano? Sim. Minha mãe saía com, com uma foto, ou oh, alguém viu meu filho, ou oh, se um desses aí voltar pra casa, mano, minha vida aí já não foi em vão na terra, mano. Da hora. Galera, é o seguinte, você tá assistindo aí. Gostou? É... inscreva-se no canal, deixa seu like, fortalece. É uma história muito legal pra gente pôr para frente, para compartilhar, porque é um exemplo de vida que mostra que o skate é uma ferramenta incrível que salva vidas. E agora a palavra é sua, suas considerações finais, fica à vontade. Da minha parte aqui eu já encerrei. Certo. Mano, palavra tô é sua, feliz é... aí, certo? A cada um aí do skate aí que me viu na rua, que me fortaleceu, que torceu, né, que me ajudou a chegar aqui, não foi só um dia. Eu falei: "Ah, mano, eu vou sair daqui. Não tá aqui hoje". É resultado de uma série de fatores, várias pessoas me ajudaram e me fortaleceram. Então, eu quero, eu quero agradecer a cada uma delas. Não vou falar nome, mas é assim. Resolvi contar minha história para mostrar que até mesmo um morador de rua pode consegue mudar de vida. Então, nem tudo tá perdido, né? Que às vezes a família desacredita e abandona. Mano, a gente pode mudar de vida. Essa aí que é as minhas ideias, beleza? E também falar que skate salva. Da hora, skate salva. Obrigado, galera. É isso aí. Regis, o gringo, skatista, com uma história incrível. Logo mais mais informações aí no arroba 100% Skate no YouTube. Acompanhe a gente, compartilha, segue lá. Valeu mais uma vez, Regis. Obrigado, mano. Da hora demais. Valeu. Fui.